Eu comprei mais uma dúzia desses disjuntores aqui, ó, desse fabricante. Olá, eu sou o Davi Rocha da Silva. Sejam bem-vindos ao meu canal. O principal objetivo desse vídeo é demonstrar esses disjuntores. Eu gostaria de pedir a todos os participantes do canal que visitem meus canais do YouTube: Davi Silva Elétrica e Cia, Eletricotan Dubai Davi Silva, Zé Faísca Channel e Pica da Elétrica. Esses canais são voltados para elétrica, eletrônica e conhecimentos em geral. Visitem esses canais, se inscrevam e compartilhem suas redes sociais para nos ajudar a alavancar esses canais. Esses são disjuntores unipolares de 50 amperes da classe C. Olha aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. E tem mais um que está fora da caixa. Então, o objetivo desse vídeo é simplesmente demonstrar, né? Isso aqui é o disjuntor da WEG. Olha como é que ele vem, né? Eu me lembro que eu tenho um vídeo que eu mostrei apenas um único disjuntor desse. Esse aqui é para demonstrar, a caixa, né? Quantos vem na caixa. Dá para ver aqui, ó, MDW C50, C é a curva, né? 230 a 400 volts. Ó, é da WEG. O que me chamou a atenção nesses disjuntores é que ele vem envolto numa película plástica e isso é de grande valia, né? Para a proteção do disjuntor. O fato de ter essa camada plástica, que essa proteção plástica, evita de entrar poeira, né? Evita de entrar umidade, de entrar insetos. E você pode deixar uma caixa de disjuntor dessa aí por bom tempo em um lugar que dificilmente ela vai enferrujar ou vai encher de areia, né? Igual nós temos observado aí enferrujado com muita facilidade. O principal objetivo desse vídeo é demonstrar essa caixa de disjuntores que eu acabei de comprar. Aqui eu tenho 11, tem mais um que eu estou instalando em um circuito. Esse era o principal objetivo do vídeo. Eu sou o Davi Rocha da Silva. Simples assim.